laço, sai na fita. Não, não precisa. Já foi. Ela tá na fita, tem escapatória não, bora. Só vou até... Tá fazendo o quê? Duas coisas em uma, ao mesmo tempo. É o quê? Primeiro, filmando uma resenha aqui. Segundo, fazer minha caminhada todas as segunda e sexta, né? Ah, então tudo é... Mas você caminhar duas vezes a semana? É porque meu dia tá muito curto e essa chuva me atrapalhando agora, pronto. Nem um jeito, nem de outro. Aí, vai. Oi. Eu vou ficar aqui. Já vou. Não é mais nada.